E as lojas Pet U de Uberlândia sempre inovam para você e te dão brindes exclusivos. Ó, eu estou aqui com essa casinha que você vai ganhar. Casinha para o seu gatinho. Você que é apaixonado em gato, eu também sou. Olha, seu gatinho vai amar. Se você comprar um saco de ração de 10 quilos da Golden, você leva esse presentão para casa. É a loja Pet U de Uberlândia inovando e te dando brindes grátis para você. Então ligue aqui agora. 30, 14, 50, 50 e peça sua ração pro seu gatinho. Entrega grátis em qualquer lugar da cidade, meu amigo. 30, 14, 50, 50. Lojas Pet U de Uberlândia.